Saudações, confrade, confreira. Você está na Confraria de Línguas Clássicas. Eu sou o professor Hudson Canuto e vou auxiliar você nessa impressionante jornada do estudo das línguas clássicas. Como vocês sabem, a nossa confraria tem o objetivo de levar um pouco da cultura que formou o Ocidente. O Ocidente é formado sobre um tripé: a filosofia greco-latina, a filosofia grega, o direito romano e a moral judaico-cristã. Então, são sobre essas três bases que está fundamentada toda a cultura ocidental. A filosofia grega está embasada na língua grega, o direito romano em latim e a moral judaico-cristã em hebraico, primariamente em hebraico, para os textos da Bíblia hebraica, depois grego para os textos do Novo Testamento, e no correr dos séculos, no latim. Então, vamos estudar aqui filosofia grega, direito romano e religião? Não. Nós vamos estudar as línguas que estão na base desse tripé. E a partir dela, cada um de vocês poderá acessar diretamente os textos fundamentais, os textos basilares dessa formação cultural. Meus caros, se você chegou até aqui, convidado, ou já é um frequentador assíduo do canal, considere a possibilidade de, se ainda não for inscrito, inscrever-se aqui, para fazer parte dessa confraria e ser todas as semanas atualizado dos vídeos novos que estiverem disponíveis. Todas as segundas-feiras sobem os vídeos de latim, as quartas de grego e as sextas de hebraico. De modo que você escolhe uma das línguas, estabelece o seu ritmo de estudos. Estabelece o seu ritmo de estudos, isso é importantíssimo. Que não significa dizer porque semanalmente eu posto uma aula, não significa dizer que em uma semana você deverá completar todo o estudo referente àquela aula que foi postada. Não, a aula vai estar aqui disponível. Você vai fazer o seu ritmo, estudar conforme o seu andar e progredir conforme lhe parecer melhor. Então, dito isto, se você ainda não viu, aconselho a ver. Eu vou deixar aqui no card o link para o vídeo 00, que é a apresentação do canal. Fala algumas coisas sobre esse canal, sobre os canais auxiliares que nós temos, o Telegram, o Instagram, que eu vou deixar, cujas descrições, cujos links vou deixar aqui na descrição desse vídeo. E também, aqui a gente está na aula de grego. Como vocês sabem, o material que estamos utilizando é este aqui, o Aprendendo Grego, publicado e editado pela livraria Odisseus. É um livro excelente, um dos melhores materiais que existem aqui no Brasil para estudar essa língua. Há outros bons materiais aqui, mas esse aqui é muito completo, muito completo. Então, esse, na minha edição, esse aqui é o primeiro volume, e depois há esse daqui, que estava aqui atrás no CD, mas agora as novas edições estão tudo junto. Eu fiz separado para facilitar o meu estudo. Então, eu tenho o material onde estão os textos e os vocabulários, e aí eu posso levá-lo para qualquer canto e estudar à vontade. Então, esse é o material. O amigo Cleibson Américo, do canal Apologia Veritatis, me pediu. Ele é um frequentador, vamos dizer, um confrade assíduo aqui na confraria, me pediu para sempre indicar as páginas desse material, que está disponível lá no canal do Telegram, para indicar sempre as páginas desse material, porque
na hora que está acompanhando o vídeo, com o material fica mais fácil de, então, de seguir. Vou fazer isso sempre agora, meu caro Cleiton. Também queria aproveitar esse vídeo para fazer alguns agradecimentos. Agradecer ao meu amigo Elton Adelina, que tem me ajudado fabulosamente na reorganização do canal, na busca de melhores estratégias e tecnologias para gravar esses conteúdos. Ainda vocês estão vendo que estamos tendo um probleminha, todos os vídeos estão com esse problema, esse delay de uns 4, 5 segundos entre o que eu faço e o que vai aparecer na tela. Então, eu disse que ia deixar o card, 4 segundos depois é que vocês vão ver meu dedo apontar para cima. Então, ainda estamos tentando resolver isso. Queria agradecer também ao meu amigo Ítalo Santos, que me forneceu muito gentilmente, deu-me de presente um tripé muito bacana para utilizar aqui no canal. E também a minha esposa, que cuida para que organiza, vê os vídeos, olha, isso aqui não está bom, isso aqui melhore isso, ajeite a roupa, o cabelo, não sei o quê. Então, queria agradecer essas pessoas que têm me ajudado e a vocês que têm deixado o like aqui no vídeo, que têm assistido. O objetivo dessa confraria, apesar de ser grátis, uma vez um camarada me disse que nada de graça presta, mas ele mesmo não está disposto nunca a pagar por nada. Eu não compartilho dessa ideia, por isso eu faço gratuitamente este curso. Vocês vão, esse curso de grego, que vai ser mais longo, bem mais longo do que os outros, ele será gravado. Eu estou gravando uma sequência de aulas e vocês vão ver que ele, todo esse material será gravado e será postado gratuitamente aqui no canal. Dito isto, vamos lá. Vamos à nossa primeira, à nossa aula. Nós estamos na aula da primeira parte desse livro, que é a parte 1. E estamos na letra F. Essa parte vai até a letra J. Nós estamos na 1F. Deixa eu compartilhar a tela aqui com vocês. Essa parte 1F. Ah, se você não assistiu ainda, seria muito bom. Você é novo aqui, se não assistiu ainda, seria muito bom assistir ao vídeo 01, introdução gramatical. Vou deixar o card aqui, introdução gramatical. Nesse vídeo vamos falar sobre o alfabeto, os acentos, os espíritos. E o vídeo 02, grego, sintaxe, uso dos casos. Então, vou deixar também o card aqui. Aqui, Egéstato e Zenótimos, que são os dois vilões dessa história, foram descobertos, estão sendo perseguidos pelos marinheiros, como a gente vem acompanhando nos outros episódios dessa novela. E agora decidem pular no mar para nadar até ao barco salva-vidas. Mas o capitão do navio tem para eles outros planos bem macabros. Vamos lá. Hoje eu vou fazer diferente. Eu vou ler o texto grego todo corrido e depois eu volto traduzindo e fazendo as explicações que eu organizei. Então, vamos lá. Ho registratos kai zenothemis umenusin alla feugusin eistengarthalatan riptusin realtus hoi anthropoi kai ton lembon zetusin kai hoi men nautai apotu ploiu ten fugen saphos horosin o de kibernetes ton lembon apoluei ho de lembos apotu ploiu apohorei. Zenótimes, debatendo-se nas ondas, diz: oi, moi, purro lembos,
estin ho o registrate ego ton lem bonu choro o zenothemi oi moi apothneis comen o registrate boe theite o nautai boe theite apothneisco ara tus anthropus horasi o kyberneta apothneisco si gar hoi anthropoi ho gar lembos apotu pluius aphos apochorei me frontise kakoi gar eisin hoi anthropoi ho o dikaiopoli kai kakos apothnescu sin. Então, voltando aqui, vamos devagar, né? Ho registratos kai zenothemis humenus sin. Vamos parar aqui, porque aqui tem a conjunção, já começa a outra oração. O regest, aqui tem um artigo só, mas ele está regendo os dois substantivos que formam o sujeito, porque ambos estão, vejam, registratos, um da segunda declinação, e zenothemis, um da segunda. O registratos cai, o zenothemis. Egestratus e zenothemis, o menos sim, não esperam. Não esperam. Lá feugo sim, mas fogem. Aqui vejam, nós estamos com verbos regulares, né? Porque hoje, nessa aula, nós vamos ver os verbos contratos, o imperativo dos verbos contratos. Na aula passada, nós vimos o esquema das contrações. Então, se você não assistiu ainda a aula, deixe-me ver, é a parte G, a parte E. Se você não assistiu a ela ainda, dê uma olhada lá, porque a gente viu, eu ensinei as relações de contrações que existem. O verbo contrato significa que é um verbo contraído. Você tem algumas vogais que se juntam e essas vogais vão formar um outro esquema de verbo. Aqui estão os verbos não contratos, menos se, feugo, sim. Eistengar thalatan riptusin realtus hoi anthropoi. Então, se vocês prestarem atenção nas outras aulas, eu vinha dizendo que o gar, assim como outras tantas partículas, o gar é uma partícula que sempre deve ser a segunda da oração. Mas se você olhar aqui, tem uma, duas, ela está na terceira. Por que ela está na terceira? Meus caros, porque a preposição eis, em, ou para, né, que ela é com acusativo, para, com entrada no lugar, ela não tem acentuação própria e, portanto, ela se liga à palavra seguinte. Aqui é eistengar. Thalatan riptusin realtus hoi anthropoi. Aqui vejo o verbo riptusin, está no plural, lançam, vou falar logo desse camarada aqui, realtus. Veja, na outra lição, deixa eu ver aqui, eu acho que foi na parte E. Exatamente, na parte E, na linha 9. Deixa eu me voltar aqui, porque isso é importante. Parte 9, linha. Parte E, linha 9, aqui está a linha 10, linha 9. Aqui. Memene alla feuge caisu cai ripte sealton. Veja aqui, sealton. Eu não falei desse pronome reflexivo, cai ripte sealton. Não sei porquê, mas essa forma é a forma do acusativo. Ele é o acusativo do verbo ripte, o imperativo ripte. Lança-te.
como se dissesse, se é o tom, é lança-te a ti mesmo. Esse ser autônomo é aquele mesmo do Gnosis ser autor de Delfos, né? A entrada do templo de Delfos. Conhece-te a ti mesmo. Então, é lança-te a ti mesmo do navio. Ripte, ser autor, ser autônomo. Aqui está no acusativo singular e essa é a forma do acusativo plural, reautus. Eis ten garthalatan riptus e reautus roianthropoi. Os homens lançam-se para o mar. Os homens lançam-se, eis ten garthalatan, com efeito, gar, né? Com efeito, os homens lançam-se para o mar. Cai ton lembon zetusin. E procuram, o mesmo sujeito anthropoi, e procuram o barco salva-vidas. Cai roi menautai apoto ploio. Te feugen safos horosin. E os marinheiros veem claramente a fuga do navio. Apó é uma preposição que indica afastamento, afastamento. Então, fuga, fügen, aqui está no acusativo, né? Eles veem, é o objeto direto de horosin. Roinalta e horosin, o quê? Ten fügen, safos, vem claramente. Hoje a gente também vai ver a construção desses advérbios, de modo, vem claramente. Tu fügen, a fuga, de onde? Do navio, desde o navio. Complemento de origem. Ro de kubernetes ton lembon apolui. E o mais, o capitão, apolui, apó, aqui de novo, luem é soltar. O apó dá uma ideia de que foi, a intenção dele era soltar para que o barco se afastasse. Então, mas o capitão soltou o barco salva-vidas. Ro de lembos apó tuploiu apocorei. E o barco salva-vidas afasta-se, apocorei, apotuploiu, afasta-se do navio. Então vejam, está aqui marcado muitas vezes a preposição apó, que indica afastamento. E notem que ela se constrói com o substantivo no genitivo, tuploiu. Vamos aqui. Zenótimes e Egestrato. Aqui começa o diálogo. Oi, moi, purrolembos, onde? Aqui é uma pergunta, olha o sinal de pergunta. Purrolembos, onde está o barco salva-vidas? Puestin, veja isso daqui. Aqui só tem o espírito fraco, não tem acento, o que significa dizer que o acento é esse aqui. Isso aqui, leia-se como isso é uma enclítica, isso lê-se como se fosse uma só palavra. Puestin, o registrate. Pergunta de novo. Onde está o egestrato? Ego ton lembon uchoró o zenothemi. Oi, moi. Aqui é o vocativo. Zenotemis, tira o sigma. Zenotemi é o vocativo. Eu, uchoró. Já vimos que isso aqui é o não, né? O não tem acento. Quando a palavra seguinte começa por vogal e espírito forte, ela ganha um ri. O choró. Eu não estou vendo o barco salva, o bote salva-vidas, o Zenóteme. Ai de mim. Apothneis comen. Estamos morrendo, o
registrate, o egestrato, boe feite, o nautai, boe feite, ajudai, o marinheiros, ajudai, egestrato, aponeisco, estou morrendo, aratus anthropos, horaci o quiberneta, pergunta de Caiópolis, né, de Ceiópolis. Aqui vamos ver algumas coisas. Primeiro, esse aqui é o vocativo de Kubernetes, né? Faz Kuberneta. O ara é uma partícula interrogativa, que significa caso, não. Aqui é o artigo do acusativo plural. E notem uma coisa, a gente já viu aqui, tem aqui, ó, a palavra anthropoi, os homens. Essa daqui, embora seja um ditongo, que deveria ser longo, para fins de contagem das sílabas, o grego não se interessa muito se isso aqui é um ditongo. Esse ditongo que indica o plural, não é considerado longo. Então, a regra do grego é: se a última sílaba for uma vogal longa ou um ditongo, e a palavra seja proparoxítona, o acento migra para a penúltima sílaba, da antepenúltima para a penúltima. Só que neste caso aqui, isso, não sei por qual razão, já pesquisei muito isso, ainda não achei uma resposta, por que razão, nessas palavras, no plural dos nomes. Dos nomes, o ditongo não é considerado longo. A mesma coisa vai acontecer com o plural dos nomes, da primeira declinação e com este. Agora, notem aqui, tus anthropos. Aqui é um ditongo, aqui é o ditongo do acusativo, e ele é considerado de fato longo. E aí a sílaba, tônica migra da antepenúltima para a penúltima. Sempre isso vai acontecer no acusativo plural, no genitivo plural, no dativo singular e no dativo plural. A sílaba tônica, no caso da palavra ser proparoxítona, ela vai ser paroxítona nesses quatro casos. Na próxima aula, a gente vai ver com mais detalhe a declinação da palavra anthropos, e aí as coisas, e aí eu explico isso com maior detalhes no exemplo. Aratus anthropos, horaci, ó Kuberneta. Acaso não estás vendo, Horace, os homens? Acaso tu não estás vendo? Aqui o ara é acaso não. Acaso não. Acaso tu não estás vendo os homens, ó Kuberneta? Aponeisco-si, estão morrendo, gar hoianthropoi. Os homens, com efeito, estão morrendo. Oh, rogar lembos apotuplo e o safos aporrorei. O bote salva-vidas claramente está se afastando do navio, diz o Kubernetes. Me frontise, não, não. Eita, frontise. Não se preocupe. Não se preocupe, isso aqui, olha esse sinalzinho sobrescrito, a linha. Isso daqui é um ponto suspenso. Eu disse lá na aula sobre o introdução gramatical grego, introdução gramatical vídeo 01, que isso aqui poderia ser dois pontos ou ponto e vírgula. Mas no caso desses imperativos, ele pode significar como um ponto de exclamação. Me frontise. Não, não se preocupe. Kakoi garei sim. Olha aqui outro, que é como uma palavra só, porque eisin é uma enclítica. Kakoi garei sim hoi anthropoi o dikaiopoli. Com efeito, esses homens são maus, o Diceópoli. Kai kakos aponeisco sim. E morrem de uma forma ruim, de uma forma má. E estão morrendo de uma forma má. Ou, como pede aqui que traduza o kakos,
Está por aqui em algum lugar no vocabulário, pede para traduzir por morre e morre em uma morte má. Esses camaradas, a gente vai ter uma sequência ainda da historinha deles, que é o nome da lição, Atenas no Mar, que é o nome dessa sessão 1. Então, a gente vai se demorar um pouquinho ainda na saga desses camaradas, mas vocês viram que a situação qual era, né? A história, a sequência como está acontecendo. Vamos agora para a parte da gramática, para a gente terminar o vídeo. Pronto, aí está a tela. Aqui está aquilo que eu falei, que foi como concluímos na aula passada. Na aula passada a gente viu com mais detalhe essa questão dos processos, né, das regras de contração. Então, você volte para a aula passada, reveja isso. Demos aqui, por exemplo, nesse quadro aqui estão as contrações mais comuns, aquelas que a gente usa com maior frequência no grego. Isso é importante para a gente aprender a conjugar. Mas, escutem lá. Se vocês aprenderem essa forma regular, essa forma dos contratos em alfa, porque isso aqui, o vocabulário vai lidar essa contração. Então, se você procurar esse verbo roró lá no dicionário, você, na verdade, vai encontrar roral. Por que bota o roral? Para você saber que ele é dos contratos em alfa e, portanto, seguirá essa declinação. Por exemplo, o verbo agapau. Amar. Você vai ter agapau, mas você vai conjugar agapó, agapaz, agapá, agapômen, agapate, agapôsse, agapôsse. E aqui os contratos em épsilon e os contratos em ômicron. O interessante é transcrever isso daqui. Você pega essa tabela, transcreva num papel, num caderninho, no caderninho que você reservou para estudar grego. Transcreva esse vocab, essa esse essa conjugação e faça e conjugue, conjugue, conjugue. Duas coisas são importantes aí, mas conjugue lendo. Roró, horaz, horá, horomen, horate, horosin, poió, poieis, poiei, poiumen, poieite, poiusin, deló, delois, deloi, delumen, delute, delusin. Conjugue e ouça-se, fazendo a conjugação, escreva. Você treina a musculatura da mão para acostumar-se a escrever as palavras gregas. Você vai treinar o seu ouvido e a sua língua ao mesmo tempo para o uso disso. Então, esses exercícios aqui, depois eu vou respondê-los e deixar lá no grupo do Telegram. De fato, eu estou meio atrasado nessa solução desses exercícios. Farei isso e deixarei lá no grupo do Telegram a solução desses exercícios todos. Pronto, aqui estão os verbos, que é um dos objetivos dessa nossa lição. Nessa lição, temos dois objetivos: os imperativos dos verbos contratos e a formação dos advérbios de modo. Então, vem aqui. Aqui está o verbo, tem baine, bainete, o imperativo do não contrato. E aqui o imperativo do contrato, rorá. Veja que a sílaba tônica que era aqui, ela vai para trás. Rorá, rorate. Rorá, vê, veja você. Rorate, vede, vejam vocês. Poiei, faze, faça. Poieite, fazei. Veja aqui. O poieite, tanto no imperativo, veja, rorate, poieite, ele fica igual tanto no imperativo quanto na segunda pessoa do plural. Muitas vezes, quando ele é na negativa, a gente sabe porque a gente diz, aqui você diz, o poieite. Vós não estáis fazendo. Me poieite, não façais. E aqui, delu, delu, mostra, mostre você,
Delute mostrai. Aqui estão os exercícios. Depois eu vou responder todas as partes e vou deixá-los lá no grupo do Telegram. Aqui estão sobre os advérbios. Vamos direto aqui para ele, vejam. O esquema de formação dos advérbios é o seguinte. Você tem os adjetivos de todas as declinações, segunda, terceira, segunda, primeira e terceira. E esse aqui é de primeira. Então, você tem Carlos. Como é que a gente vai formar o advérbio? Simples. De todos eles, é só pegar o genitivo masculino no plural e tirar o sigma final trocando-o por um, ou o ni final trocando por um sigma final. E conservar a acentuação que ele já tem. Então, aqui, calon, calon, calos, cacon, cacos, safon, safós, batheon, batheos, acribon, acribos. Aqui tem uma lista de alguns advérbios para ser aprendido para essa lista, para essa sessão. Um EF. E aqui esse revisando. Meus caros, aqui a gente termina essa primeira, essa sessão 1F, que era o objetivo desta lição. Espero que as coisas tenham ficado claras. Se não ficaram claras, vocês deixem aqui no comentário do vídeo, que assim que possível responderei as dúvidas. Se houver muitas dúvidas recorrentes, gravarei um vídeo extra explicando melhormente aquelas dúvidas. No mais, meus caros, vou deixar aqui, se você se esqueceu de curtir, curta. Se você não é inscrito, vou deixar aqui, em algum dos lados da tela, um botãozinho para fazer a inscrição já automática, tá certo? Muito obrigado por ter estado até aqui e a gente se vê na próxima quarta-feira.